Olá, galera. Aguenta um minutinho aí, que eu tenho um recadinho para dar para vocês, ok? Espera um pouquinho. Prazer enorme estar novamente aqui. Eu dei uma passadinha aqui para deixar um recadinho para vocês. Como havia programado no domingo passado, o canal do Edneu está completando 3 anos de atividade. Durante esses 3 anos, muita gente bonita a gente conheceu. Teve muitas pessoas na bancada, muitas pessoas estiveram aí no chat junto com vocês participando. E é uma forma que o Edneu encontrou para poder ser grato a todo esse momento de luz, paz e amor que vocês nos proporcionaram. Então, eu armei aqui, como houve o primeiro sorteio de alguns produtos do canal aqui no domingo, eu programei agora para dia 2 eu tentar reunir o máximo de pessoas possíveis que participaram do canal durante esse período, que está passando aqui do lado, tá vendo? Ó, eu deixei justamente aqui, que é justamente para você dar uma olhadinha, para ver se o seu nome está nesta lista. Se não tiver, por favor, você que está vendo isso, procure vir avisar aqui, tanto pelo nosso canal aqui, pelo nosso e-mail, que é canaldoedneu, tudo junto, @gmail.com, ou então, lá no momento do chat, isso no domingo após as eleições, nós estaremos aqui por volta das 20h30, realizando esse segundo encontro amistoso entre amigos. Então, eu vou deixar aqui o link da sala aberta do canal. E eu vou passar para todos vocês, todos que vocês que quiserem realmente participar do canal do Edneu, olha, continua a ficar de olho aqui, que provavelmente seu nome vai estar passando aqui. Se você não viu, você passe novamente esse vídeo para que você possa ver se seu nome está aqui do lado, tá? Que eu deixei justamente porque é claro que não deu para reunir nome de todo mundo, já que o canal tem 3 anos, fica muito difícil eu saber. Mas eu queria reunir a maioria de pessoas possíveis que já participaram do canal, que conhecem o Dineu, já tiveram na bancada, pudesse estar nesse sorteio, para que eu possa, sei lá, ser grato, como eu não posso, é claro, dar um presente para todo mundo. Eu fiz um sorteio aqui para fazer uma brincadeira e sortear. Então, ó, mas fique de olho aqui que teu nome está passando aqui, tá? Então, a ideia nossa qual é? É claro, né, gente, para você receber o presente, caso você seja sorteado, você tem que estar na sala. É importante que você esteja, né? Porque senão não teria graça. E outra, eu também quero reativar novos laços com essas pessoas que faz tempo que não vem aqui. Então, o que eu fiz? Eu reuni o que pude dentro do canal do Edneu, as pessoas que já participaram aqui. Então, talvez você aí, você vai receber, por exemplo, esse vídeo e talvez receber um número que é um número que você vai participar no canal. Agora, é importante que você venha, tá? Olha, mas fica de olho aqui, tá vendo? Ó, tá passando os nomes aqui, ó, agora mesmo passou de um amigo meu aí, que ele já teve aqui, eu não lembro quando. Então, presta atenção, gente, é importante que a gente possa, de uma forma comum, estar tá realizando esse trabalho. A ideia nossa é o seguinte, a gente pegar o depoimento de pouco tempo, de todas as pessoas que possam dar, falar alguma coisa do canal, o que se sentiu, o que acha do canal, o que ele foi importante, digamos, na sua vida. E a ideia, eu vou reunir muitas pessoas. Então, você está convidado a participar aqui dentro, junto comigo, tá? Então, caso você receba um link aí do IAD, é só clicar nele, você entrar e ficar na fila, tá? É claro que, de imediato, a sala, ela tem pouco espaço. Só cabe 10 pessoas. Então, aí eu vou tirando um, vou conversando com um, trazendo outro, vou conversando com outro. Eu vou tentar fazer um trabalho de uma dinâmica melhor para ver a possibilidade de quantas pessoas hoje possam estar aqui nos acompanhando e que são fiéis ao canal, né? Tá bom? Então, de princípio, eu agradeço imensamente. Aviso que é importante você estar aqui. Então, fica de olho nessa listinha. Caso você não esteja nessa lista, faça o seguinte, venha lá por volta das
das 8h30, ou seja, 21h30, no domingo, no dia 15 de novembro, e você pode se recadastrar caso o seu nome não esteja aí. Tá? Então, exija seu cadastro, tanto aqui pelo canal do Edneu, que aí eu coloco na lista, né? Provavelmente a gente faz uma atualização que não vai sair nessa, que nessa já está pronta. Mas você pode avisar as nossas moderadoras que estão aí de plantão, avisando. E antes do sorteio, coisa de 5 ou 10 minutos antes do sorteio, você ainda tem tempo de participar. Tá ok? Então é isso que o canal do Edneu está propondo a todos vocês. Eu agradeço imensamente, tá? E desculpe tá podendo entrar de repente aí para dar esse recadinho, e fique de olho aqui até o final, tá bom, gente? E eu agradeço, e eu aguardo vocês, né? Dia 15 de novembro agora, após as eleições, como você não vai fazer nada mesmo, que eu sei, né? Então vem para cá, participe conosco, tá? Da brincadeira, procure participar dentro da sala, que eu vou dar a disponibilidade a todos entrarem, eu vou ver a possibilidade de, o mais rápido possível, eu ter contato com vocês e vocês também ter contato com Edneu, tá bom, gente? Um abraço todo e eu desejo a vocês boa sorte, tá bom, gente? Tchau! Te espero lá, tá? Tchau!